futebol, que venceu a terceira divisão, subiu para a segunda divisão e esse ano vai subir para a primeira divisão. Sábado que vem, agora, começa a segunda divisão. Roda aí o VT do Maracanã. Oi? Do Esporte União está aqui em Maracanã, na Avenida 5, aonde tudo acontece, da política ao futebol. E para dizer para vocês exatamente onde nós estamos, é na Avenida 5. Na Avenida 5, aonde nós consideramos aqui em Maracanã, é considerado pela população o centro da cidade, aonde o comércio é superativo, aonde a população tem tudo o que precisa em Maracanã. E falando de futebol, em 2005 foi fundado o Maracanã Esporte Clube. E o Maracanã Esporte Clube vem fazendo uma campanha excelente. Saiu da terceira divisão para a segunda divisão e só não chegou à primeira por uma questão de saldo de gols. E como é que está o Maracanã Esporte Clube? E se tem torcedor aqui? Eu quero saber se tem torcedor aqui, Lanche, também. Nada a ver, que prazer ele vir aqui no calçadão da Avenida 5, do conjunto Gerissati, né? Realmente aqui no calçadão você sabe tudo. Aqui é o Beco do Cotovelo Sobral, no Maracanã, chama-se calçadão da Avenida 5. É, calçadão que há anos atrás, você lembra que aqui era um bairro simples, pequeno, sem movimento, hoje coberto de grandes lojas, né? Graças à administração municipal. E falando um pouco do Maracanã, o Maracanã está se preparando, contratou a Gil dos Santos, como estou sabendo. Um bom elenco, certo? Foi aqui, Xadá agora fez um amistoso 1-1. Nós estamos esperando o início do campeonato para dar início a essa arrancada rumo à primeira divisão. E nós torcemos pelo Ceará, porque é uma coisa antiga, que vem de longas datas, mas também torcemos por Maracanaú, principalmente o Maracanã, que na gestão Roberto Pessoa, nesses 8 anos, está tentando levar Maracanã à primeira divisão. E parece que desta vez vai. Contrataram um técnico de nome que vai arrastar Maracanã para a primeira divisão. Bem, sabe que se formar uma equipe se encontra dificuldades. E nós encontramos, nós temos sim uma equipe já pronta, mas a dificuldade continua, porque sempre tem jogadores machucados, jogadores que sentem problemas, né, clínicos, e isso complica bastante para você formar uma equipe. Mas com certeza nós já temos uma equipe formada, equipe essa que tem uma responsabilidade do tamanho do mundo, porque vestir essa camisa do Maracanã dentro do campeonato não é fácil não, não é mole não, né? E todos eles já estão sabendo disso e esperamos sim que a nossa equipe venha cumprir com o regulamento, cumprir com tudo, com o determinado, e que nós consigamos aí fazer uma grande campanha nessa segunda divisão. É, tá certo, grande matéria aí com Walter Bardavi, o Caio Costa, o Lourinho, todos eles foram lá para Maracanaú e vão cobrir essa saga completa. Eu acho interessante, Caio, um detalhe que às vezes as pessoas desconhecem, que o Argel foi uma solicitação desde o... Do roupeiro ao... Não, do torcedor, ao gari, ao farmacêutico, a cidade de Maracanã inteira em peso, queria o técnico Argel para dirigir o time. O presidente, o Cezinha, foi lá, contratou o Argel. Agora, o que falta? Tem o Gilmário lá, gente de futebol. Tem, a gente, você conheceu a casa do... A gente vai ter aí o preparador físico, o treinador de goleiros. O goleiro foi até goleiro do Ceará. Tem um personagem interessante que a gente pegou lá, que é o Ronaldo do Ceará, que é o massagista, que é irmão do Ceará, massagista do Corinthians. Opa, sabe? Esse tem pedigree. Eu não gosto muito desse tal de Corinthians, não, é só impressão. E a gente, que a gente conversando, muito experiente, a gente já passou tanto pro Ceará como pro Fortaleza algumas vezes, mas que já rodaram muito no futebol cearense e futebol nordestino. Gente muito experiente, muito forte. Que tá esse lá. Ano vai? Eu já banquei aqui que vai. Eu digo que sim, até porque a fórmula de disputa é interessante, que ela é regionalizada no começo. Então eu acho que consegue... Tem pelo menos um plantel forte para uma segunda divisão, um treinador experiente, tarimbado para isso. Tá certo.
E agora, assim, para encerrar esse segundo bloco do Esporte União, e o terceiro bloco é só MMA. Quem curte MMA, tá? Antigamente era chamado de Vale Tudo, né? Porque eram várias modalidades, hoje é Mixed Martial Arts. Fica ligado no terceiro bloco. Então, para a gente encerrar, Caio, vamos colocar os gols aqui do Campeonato Carioca, que, assim... Não, Campeonato Carioca, você sabe que para mim tem que ter quatro rodadas. São os clássicos. A semifinal da Taça Guanabara, a semifinal da Taça Rio, a final da Taça Guanabara, às vezes tem não, e os clássicos durante o... Não, certame. Nem isso vale muito, não. Nem isso vale muito a pena. Então, vamos fazer o seguinte, coloca aqui os gols do Campeonato... Tem ligação? Lucas, tem ligação ou não? Não, não tem ligação. Então coloca aqui os gols da rodada do Campeonato Carioca e vamos direto pro intervalo que a gente volta só com o MMA. Com gols do equatoriano Carlos Tenório, que depois sairia contundido, e de Éder Luiz, o Vasco bateu o Olaria e venceu a primeira na Taça Rio. Campeão da Taça Guanabara, o Flu venceu o Nova Iguaçu e apagou a impressão deixada na primeira rodada da Taça Rio. Rafael Sobes, duas vezes, e o garoto Matheus Carvalho fizeram os gols da vitória por 3-0. Com dois gols do argentino Herrera e outro do zagueiro Antônio Carlos, o Fogão venceu Volta Redonda em São Januário e está 100% na Taça Rio. O ex-Fortaleza Márcio Azevedo fez contra o gol do time da Cidade do Aço. O Flamengo teve dificuldades, mas venceu o Duque de Caxias. Wagner Love abriu o placar para o Mengo. Rodrigues, em cobrança de falta, deixou tudo igual. Mas já no perto do final da partida, Ronaldinho Gaúcho, em cobrança de pênalti, definiu o 2-1.